Bom, eu fiz esse requerimento porque a gente sabe que essa questão das casas populares é uma demanda social importante, né, que existe há alguns anos já em nossa cidade. Os últimos conjuntos habitacionais entregues pelo poder público, salvo engano, devem fazer aí em torno de 5 a 6 anos, né? E recentemente a gente teve notícia que o governo do estado de Mato Grosso está fazendo parcerias com alguns municípios, firmando convênios para a construção de casas populares, como recentemente, por exemplo, em Altaraguaia, firmou com cerca de 100 casas, investimento de 12 milhões, né, metade pelo governo do estado, metade pelo município de Altaraguaia. Alto Taquari também, que é nosso vizinho, firmou um convênio em torno de 200 casas populares. Então a gente está pedindo à gestão uma informação oficial se há uma previsão do nosso município também firmar esse tipo de convênio com o governo do estado, que a gente sabe que uma demanda reprimida de alguns anos, tem muitas famílias carentes na nossa cidade que tem o sonho, né, de conquistar a sua casa, a sua moradia. Então a gente cobra isso, está em busca, né? Já tive contato com a gestão de forma não oficial. Recentemente, há poucos dias atrás, o governo do estado teve nosso município com o secretário, a gente teve a oportunidade de conversar, mas eu estou documentando isso até para a população ver também que a gente está cobrando, a gente está atrás, a gente está em busca desse sonho que é de várias pessoas, de várias famílias.